havendo um número legal, invocamos proteção e a bênção de Deus para declararmos aberta a presente sessão. Senhor segundo secretário, vereador Paulo Henk, procederá à leitura da ata da sessão anterior. Beijo, filho. Boa viagem. Tchau. Bom dia, senhoras e senhores. Ata 35ª sessão ordinária, segundo período legislativo ordinário, quarta sessão legislativa, 16ª legislatura, realizada no dia 24 de outubro de 2016, sob a presidência do vereador Eutro Araújo, presidente, secretário dos vereadores Pedro Paulo, primeiro secretário. Havendo número regimental, o senhor presidente declarou aberta a sessão. Pequeno expediente. Primeiro secretário leu a ata da sessão anterior, que foi aprovada. A seguir, leu o seguinte: expediente, projeto de lei. Vereadora Julieta Reis, 05-118-2016, que altera os dispositivos da Lei 14.526, de 14 de outubro de 2014, incorpora o vencimento básico de cargos auditor fiscal de tributos municipais, técnico em contabilidade, analista de finanças e contador, a gratificação de produtividade fiscal e a gratificação especial de desenvolvimento de qualidade e atendimento de metas de gestão fiscal, orçamentária e financeira, segundo suas especialidades e da outras providências. Paulo Rink, 014, declaro cidade pública, Associação de Pais e Mestres, Funcionários da Escola Estadual Nossa Senhora de Fátima, Ensino Primeiro Grau, Paulo Salamone, 05-119, dispõe sobre a comercialização de livre em áreas públicas particulares. O Book Trucks, Zé Maria, 009-51-2016, denomina de publicitário Elon de Silva Garcia, dos jogadores públicos da capital. Ainda não nominados, diversos vereadores, 010-005-2016, altera a denominação CEMEI Vila Rio Negro para CEMEI Pedro Cleiton Pelanda, conforme especifica. Emenda modificativa, vereador Hélio Virbinski, 034-30. A proposição 05272-2014, supressiva, vereador Colpani, 033-013-2016. A proposição 05121-2015. Indicação de prêmio Mulheres Empreendedoras, vereador Ailton Araújo, 108-004, senhora José Jane Alves Camargo. Requerimentos e pedido de informações oficiais ao município, vereador Mauro Inácio, 062-327, sobre problemas do sistema de iluminação recentes instalados nas praças Moema, Monclaro e Rocha Loures, no bairro São Brás, 062-326, sobre o cronograma de conclusão da entrega de obras do CEMEI São João, 062-325, sobre valores recolhidos aos cofres da Prefeitura ao título de contribuição para custeio de iluminação pública. Pedido informações oficiais internas, vereador Chicarelli, 064-23, a mesa executiva, em alguma sugestão desde janeiro, foi comunicada por algum... vereador que o mesmo tenha votado acidentalmente em outro local, bancada, e não fosse seu. O presidente informou que as proposições lidas teriam encaminhamento regimental e que dependem de deliberação plenária e serão apreciadas na segunda parte do dia. No horário do pequeno expediente, usaram palavras. Vereadora Chicarelli aludiu a sua votação equivocada, na última sessão, dizendo que está tranquilo porque não teve intenção de votar no lugar do vereador Chico de Beraba. A seguir, lamentou a atual administração não tenha previsto na lei orçamentária de 2017 a revitalização das áreas urbanas. Mauro Inácio reportou-se a falta de vagas do CEMEIS na cidade, dizendo que solicitou informações do Executivo a respeito da execução e entrega do CEMEIS de Regional Santa Felicidade. A ordem do dia estavam presentes 37 vereadores, conforme o painel eletrônico. Entrou em redação final, discussão, o projeto de lei 0534, que institui a Semana da Saúde Bucal no município de Curitiba. Em discussão, votação global simbólica, aprovado conforme o painel eletrônico. Entrou no primeiro turno de discussão o projeto de lei 05-121 de 2015, altera os dispositivos da lei 11.095 de 21 de junho de 2004, que dispõe sobre as normas e regulam a aprovação de projetos de licenciamento de obras, atividades, execução e manutenção, conservação de obras no município e da outras providências. Parecer as comissões competentes, explicado no Diário da Câmara. O senhor presidente leu a emenda supressiva 03313 de 2016. O senhor presidente submeteu ao plenário a apreciação da emenda. Após o trâmite em votação, simbólica foi aprovada. A discussão, o vereador Colpani esclareceu a matéria. Trata de estipular a multa do metro quadrado pelos proprietários não executarem a roçada dos terrenos baldios, em vez da falta de limpeza causando transtornos aos moradores vizinhos, questão de segurança
da proliferação de insetos e roedores. Ao terminar, justificou a apresentação da emenda, foi apartado o vereador Torino da Farmácia, Mauro Inácio, Libra Gacosta, Chico Cusma, Edson Parolin, Cristiano Santos, professor José e Rogério Campos, Serginho Posto. Em votação global e simbólica, ressalvada a emenda, foi aprovada conforme para eletrônico. Em votação simbólica, a emenda foi aprovada conforme para eletrônico. Entrou o primeiro turno, discussões do projeto de lei 014-13-2016. Declaro utilidade pública, Associação Moradores Aroeiras e Imbuias, e, número 014-25-2016. Declaro utilidade pública, Associação de Pais, Mestres, Funcionários, Colégio Estadual, professor Idelgar Sodarri. Parecer as comissões competentes, explicado de ordem da Câmara, em discussão, votação global e simbólica, foram aprovados conforme painel eletrônico. Entrou o primeiro turno de discussão, projeto de lei 0589-2016, que altera o artigo 2º da lei 14.679, de 24 de junho de 2015, que dispõe sobre a desafetação e incorporação do terreno, bens dominicais, autoriza o Poder Executivo a restituir os proprietários anteriores, conforme especifica. Parecer das comissões competentes, publicado no Diário da Câmara. Na discussão, a vereadora Josete mencionou que se trata de uma alteração do artigo 2 da lei 14.679. A seguir, leu a redação original e esclareceu a proposta de mudança. Em votação global simbólica, foi aprovado conforme o painel eletrônico. Segunda parte do dia, foram discutidas, votadas, aprovadas as seguintes proposições. Indicação de sugestão executivo, vereador Beto Moraes, 201-072, da readequação de vagas para estacionamento de motocicletas, da justificativa de falta por sessão por atividades inerentes ao mandato e outros, Felipe Braga Cortes, 402-290, segunda chamada do dia 19 de outubro, professora Josete, 402-288, sessão do dia 18 de outubro, Johnny Chica, 402-291, primeira chamada do dia 18 de outubro, Thiago Givera, 402-289, sessão do dia 19 de outubro, dos votos, congratulações e aplausos, vereador Eito Araújo, 077-336, 20º aniversário do curso Mulher Plena da Primeira Igreja Evangélica Quadrangular de Curitiba, Chicarelli, 077-337, a empresa Etiquetex, Etiquetas e Têxteis, 077-338, doutor Celso Ferreira Gonçalves, 077-339, a pastora Ana Lívia da Costa, 077-340, ao senhor Bernardo Almeida Cavalcante. Na realização, sessão extraordinária solene, vereador Giovanni Fernandes, 06112-2016, sessão solene 9 de novembro de 2016, no horário destinado ao grande expediente, usar a palavra a vereadora professora Josete, fez a avaliação do debate eleitoral, segundo turno em Curitiba, afirmando que os candidatos estão mais preocupados em atacar e desqualificar o concorrente do que apresentar a proposta à cidade. Isso ainda que o plano de governos apresentados não retrocesso a políticas públicas, conforme acordo de vereadores, declinar o uso da palavra, as horas da liderança de partidários, explicações pessoais. Assumiu o presidente vereador Cristiano Santos, segundo vice-presidente, registraram presença 37 vereadores, conforme o painel eletrônico. O senhor presidente encerrou a sessão, convocando outra ordinária para amanhã, terça-feira, 25 de outubro, a hora de mental, cor do dia publicado no Diário da Câmara, que constar para nós, Maria Inês Vrubel, Roseli Salvelich, redatoras. Lavramos a presente ato, depois de lida, votada, será assinada pela Comissão Executiva. Está em discussão a ata que acaba de ser lida. Não havendo objeções, declaramos-la aprovada. Senhor secretário, fará leitura de requerimentos e expediente encaminhado pelos senhores vereadores. Vereador Chicarelli, solicito informações sobre o sistema de semáforo em Curitiba. Comissão Executiva, emenda substitutiva ao projeto de lei, a proposição número 05-019-2016, iniciativa da Comissão Executiva, dispõe sobre a estrutura organizacional da Câmara Municipal de Curitiba, revoga a lei 10.131 de 2000 e da outras providências. Diversos vereadores, solicita a retirada da proposição 010-005-2016, sem parecer ou parecer contrário. Felipe Braga Cortes, denomina de Júlio Rápio Gomes, um dos logradores públicos da capital, ainda não nominados. Tico Cusma, solicita informações sobre a implantação do redutor de velocidade na Avenida Wilson Churchill, próximo ao número 2786, bairro Pinheirinho. Tito Seglin, requer votos de pesar o falecimento do senhor Renato da Silva Batista, que ocorreu terça-feira, 10 de outubro do ano corrente. As proposições lidas terão seu encaminhamento regimental, com exceção daquelas que dependem da deliberação do plenário,
as quais serão apreciadas na segunda parte da ordem do dia. Primeiro orador inscrito, pequeno expediente, vereador Chicarelli. Bom dia, aproveitar esse tempo. Primeira coisa, saudar hoje os profissionais, colegas e amigos cirurgiões dentistas, dia 25 de outubro, pela passagem do seu dia. Cirurgiões dentistas, parabéns, né? Esse vereador vos parabeniza e também acredito que essa Câmara também. O que eu trago para os senhores aqui para discutir hoje? Algumas coisas, né, que eu venho batendo e de final de governo começam a me preocupar e começam a preocupar a sociedade de Curitiba também. Por exemplo, questão de dívida com fornecedores, renovação de contrato de atendimento de serviços básicos da cidade e serviços essenciais de atendimento de funcionários aposentados vão se expirando, né, feitos, no caso de alguns aditivos a pressas. Do que me refiro? Vou lembrar de três. A mídia, semana passada, já começou a notificar, né, que a empresa que faz coleta de resíduos verdes em Curitiba, a Viaplan, desde julho já não recebe mais, e a empresa ameaça a cessar essa atividade em Curitiba, né? Ou parando ou diminuindo o serviço, que prejudica a população. Semana passada também, um grupo de amigos e ex-funcionários da Prefeitura, ligado ao Instituto de Previdência, o IPMC, procuraram-me relatando que a renovação de um contrato que a Prefeitura, no caso a IPMC, mantinha com a Universidade Católica ou com a Santa Casa, para que 200 profissionais fizessem o atendimento, né, de saúde e de odontologia naquele instituto, também estava expirado o contrato e não havia nenhuma projeção de renovação, deixando esses profissionais, aí no caso 200 pessoas, à mercê de problemas, né, incertezas, coisas que atrapalham muito o ser humano e também atrapalham a coletividade, no caso, os funcionários públicos. E, por último, faço um pedido de informação bastante completo hoje, foi lido na casa, sobre a questão de manutenção dos radares em Curitiba. É fato, é notório, foi notificado pela mídia, que o contrato se expirou, foi feita outra licitação, uma empresa paulista ganhou esse contrato e houve uma impugnação de uma empresa que há anos domina Curitiba, a Dataplan, alegando que os técnicos e as condições que aqui se instalariam não estavam com seus devidos registros e condições de executar o serviço de forma adequada. Foi acatada pela Justiça e a cidade ficou aí num pisca-pisca total. Todo mundo acompanhou. A imprensa fez os pedidos de informação. Essa casa e os vereadores não se preocuparam. Eu fui estudando a matéria, acompanhando. E ora trago para vocês as últimas informações que tenho. Os semáforos, ou a manutenção dos semáforos, foi contratada uma empresa de emergência. No caso, a mesma empresa que se fazia antes, parece que foi provocada a situação. Uma segunda empresa ofereceu um preço menor, um terço, no caso a Interhelp, de R$ 300 mil, né? Mas é fato, foi fechado o contrato com uma empresa que já se mantinha, que tinha todos os seus lastros nas administrações anteriores e continua nessa administração também, seus lastros, suas garras tentadoras, seus
mercenarismo de buscar mais dinheiro da máquina pública. E esse contrato foi fechado em R$ 900 mil. Ou seja, uma empresa para manutenção. Mais um tempo. Procura fechar um contrato com valor, um terço do valor. Para encerrar. E a empresa que está há anos, né, prestando serviço em Curitiba, fecha um contrato de emergencial na prefeitura em torno de R$ 900 mil, 3 vezes maior do que foi oferecido por uma outra empresa. Então é isso, gente, que eu trago. A gente tem que fiscalizar e olhar, porque a coisa está ficando séria. Encerrado. Pequeno expediente, passamos à ordem do dia. Senhores vereadores, deverão registrar suas presenças. Peço agora? No, durante a chamada? Não. Depois? Na hora que foi lido aqui, aqui. É isso. Paulo, desse fica aqui que eu vou pedir adiamento meu. Senhor secretário, falar a chamada dos senhores vereadores. Chico do Beraba, presente. Cristiano Santos, ausente. Johnny Stica, ausente. Paulo Salamone, ausente. Professor Galdino, ausente. Rogério Campos, ausente. Toninho da Farmácia, ausente também. 32 presentes e 6 ausentes. 32 senhores vereadores e encontros presentes, havendo quórum para a continuidade dos trabalhos. Senhor secretário fará a leitura do primeiro projeto da pauta. Projeto de lei ordinária 5121-2015, iniciativa Copane Dona Lourdes, altera dispositivos da lei 1195, que dispõe sobre as normas que regulam a aprovação de projetos, o licenciamento de obras e atividades, a execução, manutenção e conservação de obras no município e da outras providências. Publicada a apresentação, pareceres e emendas no Diário da Câmara, votação global e simbólica, aprovação maioria simples, redação para segundo turno. Está em discussão. Você quer ser essa aí, Pedro? Encerrada a discussão, em votação. Acho que eu vou pedir agora. Vai lá que eu leio aqui.
Votação encerrada. 25 dos senhores vereadores votaram com expressão sim, está aprovado. Para requerimento, senhor presidente. Para o requerimento, com a palavra o vereador Pedro Paulo. Eu peço o adiamento de projeto em minha autoria, presidente, número 6, por duas sessões, para que a gente possa finalizar a apresentação de algumas correções e também para que o vereador Johnny Chica nos ajude no debate dessa matéria. E hoje o vereador Johnny Chica não está presente porque acompanha o falecimento do Ivan Rigotti, um amigo de longa data da família dele e também meu. Então, peço o adiamento desse projeto 6 por duas sessões. Em votação, o requerimento que pede o adiamento. Senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão, aprovado. Senhor secretário, fará a leitura do próximo projeto da pauta. Projeto número 2 da pauta, projeto de lei ordinária, declaração de utilidade pública 014-0013-2016. Declaro utilidade pública Associação Moradores Aroeiras em Buias, publicada em apresentação diário da Câmara 9260, de 4 de maio de 2016, publicada instrução, pareceres e emendas, diário da Câmara 9357, de 21 de setembro de 2016. Votação global e simbólica. Aprovação Maria Simples. Segundo turno. Em discussão. Encerrada a discussão. Em votação. Senhores vereadores, por gentileza, registrem seus votos. Votação encerrada. 27 senhores vereadores com expressão sim, está aprovado. Próximo projeto. Projeto número 3 da pauta, projeto de lei ordinária, declaração de utilidade pública 014-0025-2016, iniciativa do vereador Toninho da Farmácia. Declaro utilidade pública Associação de Pais, Mestres e Funcionários do Colégio Estadual, professor Hildegard Zondal. APMF, Associação de Pais, Mestres e Professores, Hildegard Zondal, publicada a apresentação diário da Câmara 9296, de 23 de junho de 2016, publicada instrução, pareceres e emendas, diário da Câmara 9357, de 21 de setembro de 2016. Votação global simbólica, aprovação Maria Simples, segundo turno. Em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Senhor presidente, Toninho da Farmácia, só para justificar o atraso, estava atendendo a família lá no bairro e acabei atrasando para sair para cá. Então farei por escrito posteriormente. Por gentileza. Votação encerrada. 27 senhores vereadores com expressão sim, está aprovado. Próximo projeto. Projeto número 4 da pauta, projeto de lei ordinária 005-0039-2016, iniciativa prefeito, altera o artigo 2º da lei 14.679
de 24 de junho de 2015, que dispõe sobre a desafetação e incorporação de área e terreno aos bens dominicais e autoriza o Poder Executivo a restituir aos proprietários anteriores, conforme especifica publicada a apresentação diária da Câmara 9300, de 29 de junho de 2016, publicada em instrução, pareceres e emendas, diária da Câmara 9376, de 19 de 10 de 2016, votação global simbólica, aprovação maioria simples, segundo turno. Está em discussão. Sim, senhor Alfredo, diga. Encerrada a discussão, em votação. Ah, bom, senhor Alfredo, eu estou aqui no plenário aqui, eu marcamos outro dia. O senhor foi aqui me visitar? Tá bom? Resolva seu problema aí, nós marcamos depois aqui. Eu estou sempre aqui, segunda, terça e quarta da manhã à disposição. Tá bom? Um abraço e tal, tchau. Votação encerrada. 31 dos senhores vereadores com expressão sim, está aprovado. Próximo projeto. Projeto número 5 da pauta, projeto de lei ordinária da denominação bem público especificada, número 008-006-2014, iniciativa do vereador Felipe Braga Cortes, denomina de Osório Claudino de Barros, um dos logradores públicos da capital, conforme especifica. Publicada a apresentação diária da Câmara 8795, de 30 de junho de 2014. Publicada a instrução, pareceres e emendas, diária da Câmara 8989, de 1º de abril de 2015. Emenda substitutiva 0035-002. Vamos à leitura. Iniciativa 035-002. Vereador Felipe Braga Cortes. Substitua-se a palavra Osório, que consta na emenda no artigo 1º do projeto de lei ordinário 008006 de 2014, iniciativa do vereador Felipe Braga Cortes, pelo seguinte: Osório com a letra Z. Votação global e simbólica, aprovação, maioria simples, primeiro turno. Está em discussão. Encerrada a discussão, em votação. O projeto é salvado a emenda. Erraram os olhos com Z e com S. Votação encerrada. 25 dos senhores vereadores com a expressão sim, está aprovado. Em votação, a emenda substitutiva. Jorge, teu projeto. Próximo, Jorge. Jorge. Senhores vereadores, votando, por gentileza. Votação encerrada. 23 dos senhores vereadores votaram com expressão sim, está aprovado. Vamos ao próximo projeto. Projeto número 6 da pauta foi adiado. Vamos ao projeto número 7. Projeto lei ordinária da administração bem público não especificada. Número 009-0025-2016. Iniciativa do vereador Jorge Bernardi. Denomina de Charles Vega Parucker, um dos jogadores públicos da capital ainda não nominados, publicada na versão diária da Câmara 9275, de 25 de maio de 2016, publicada instrução, pareceres e emendas, diário da Câmara 9352, 14 de setembro de 2016. Votação global e simbólica, aprovação maioria simples, primeiro turno. Em discussão, para discutir, o autor e vereador Jorge Bernardi. Senhor presidente, senhores vereadores, eu quero pedir o apoio de vossas excelências para este projeto que denomina um dos logradouros públicos da cidade de Curitiba ao engenheiro Charles Vega Parucker. Ele foi, durante muitos anos, o grão-mestre da Ordem Rosa Cruz
aqui no estado do Paraná. Só para colocar que a Ordem Rosa Cruz é uma instituição milenar e não tem conotações religiosas. Ele entrou nessa ordem no ano de 1960, ele foi cidadão honorário de Curitiba no ano de 2007. O doutor Charles Vega Paruque tem um currículo dos mais respeitáveis. Ele nasceu em Belo Horizonte no dia 17 de setembro de 1936. Ele cursou o Instituto Tecnológico de Aeronáutica em São José dos Campos, o ITA, mas acabou se formando em Engenharia Civil depois de uma transferência aqui para a cidade de Curitiba. Ele, durante, como eu falei, muitos anos, ele foi o grão-mestre da Ordem Rosa Cruz, e a sua dedicação infatigável, a sua disposição ao trabalho, a fidelidade à Ordem, fez com que ele se tornasse o grão-mestre. Ele organizou inúmeros eventos aqui na nossa cidade, principalmente os congressos mundiais e congressos nacionais da MORC, que trouxeram centenas, milhares de visitantes para a cidade de Curitiba. Ele foi também grão-mestre da língua portuguesa para todos os países de língua portuguesa e foi diretor também da grande loja de língua hispânica para, para as Américas, situada no México. Foi também vice-presidente mundial da antiga e mística Ordem Rosa Cruz. Enfim, ele foi laureado, como eu já disse, por vários títulos, entre os quais o da cidade de Curitiba, mas cidadão jaboatãense, oferecido pela Câmara Municipal de Jaboatão, título de ilustre visitante do município de Petrolina, hóspede oficial de Santo Ângelo, no Rio Grande do Sul, hóspede oficial de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, medalha Pedro Ernesto pela Prefeitura Municipal do Rio de Janeiro, cidadão honorário mato-grossense pela Assembleia Legislativa do Mato Grosso, cidadão honorário da Nanindeua, no Pará, foi homenageado também pela Câmara Municipal de Recife, o título de hóspede oficial de Presidente Prudente, o título de hóspede oficial do município de Ourinhos. Enfim, o currículo dele leva várias páginas, mas no dia 6 do mês de novembro de 2014, infelizmente, o professor Charles Vega Paruker acabou falecendo. Então, eu gostaria de deixar registrada esta homenagem a esse grande cidadão curitibano e brasileiro e pedir o apoio de Vossas Excelências para que possamos aprovar este projeto. Muito obrigado. Continua em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Meu Deus do céu. Painel. Se marcar com o senhor. Vou mostrar a linha do lado. Posso atender eles aqui? Não, vou atender lá no gabinete. Votação encerrada. 28 senhores vereadores com a expressão sim, está aprovado. Próximo projeto. Projeto número 8 da pauta. Projeto de lei ordinária, declaração de utilidade pública 014-0021. Iniciativa do vereador Tiago Gever, declaro de utilidade pública Associação Águias da Bola.
Publicado pela Redação Diário da Câmara 9286, de 9/6/2016. Publicado em instrução, pareceres e emendas, Diário da Câmara 9367, de 5 de outubro de 2016. Votação global simbólica, aprovação Maria Simples, primeiro turno. Em discussão, encerrada a discussão e votação. Votação encerrada. 26 senhores vereadores, com a expressão sim, está aprovado. Encerrada a pauta, passamos à segunda parte da ordem do dia. O senhor secretário fará a leitura dos requerimentos que dependem da deliberação deste plenário. Vereador Dirceu Moreira e Zé Maria. Solicita retirada da proposição 005-034-2014, com parecer favorável. Em discussão. Encerrada a discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Diversos vereadores requerem moção de apoio e solenidade a Mineropar. Em discussão. Encerrada a discussão. Para discutir, com a palavra o vereador Paulo Salamone. Aladim, não vai embora, deixa. Senhor presidente, vereador Ailton Araújo, senhoras e senhores vereadores de Curitiba, servidores, nós estamos passando por um momento crítico da res pública, da coisa pública. É muito difícil mensurar o tamanho, entre aspas, desse Estado que nós queremos. Mas, neste momento, eu estou aqui por um dever de ofício para solicitar o apoio de vossas excelências, e vou pegar a assinatura, obviamente, daqueles que desejarem, para fazer um requerimento a esta casa, uma moção de apoio e solidariedade à Mineropar, Empresa Minerais do Paraná Serviços Geológicos, em face à proposta da sua extinção por parte do governo do Estado do Paraná. O governo do Estado do Paraná sinalizou com a proposta de extinção da Mineropar. Lembrando que essa empresa é a única entidade no Estado que se ocupa das questões geológicas, minerais e de todas as suas implicações. Então, vereador Thiago, vejo que Vossa Excelência presta atenção. É preciso que nós reflitamos que os serviços geológicos são entidades governamentais geradoras de dados e informações geocientíficas indispensáveis à gestão do meio físico, ao desenvolvimento socioeconômico de um dado território. O campo de atuação envolve o espectro de interações entre os seres humanos, meio ambiente físico, visando a sua sustentabilidade. Quero dar um exemplo, vereadora José. Quando houve agora, recentemente, aquele trágico episódio natural em Morretes, que houve aquele, entre aspas, tsunami, aquele deslizamento, se não fosse a ação dos integrantes da Mineropar, centenas ou até milhares de vidas estariam correndo risco naquele momento. Esses técnicos foram chamados e, fazendo o estudo geológico, conseguiram, vereadora Julieta, conseguiram prever o que ia acontecer
junto com a Defesa Civil do Estado, aquele episódio que houve em Morretes, no litoral, aquele deslizamento em face das graves chuvas que ocorreram, e apenas houve o falecimento de uma pessoa que, contrariamente à orientação dos técnicos geólogos da Mineropar, quis retornar para o seu lugar contra o pedido deles e acabou falecendo por essa enxurrada de lama, de vegetais, árvores e tal, que correu no litoral do Paraná, até hoje com trágicas conclusões. Portanto, o que eu quero solicitar aqui é o apoio dos vereadores de Curitiba, da capital do estado do Paraná. Eu não tenho nenhum parente mais que trabalha lá, mas o meu saudoso e falecido pai, antes de ser reitor eleito, foi presidente da Minerais do Paraná, inclusive por ocasião do governo do então governador, e que foi um bom governador do estado, José Richa, o pai. Né? O Eduardo, o meu irmão, que é diretor, é professor, doutor, é diretor da Faculdade de Geologia da Universidade Federal, foi durante todo o governo do Roberto Requião presidente dessa empresa Minerais do Paraná. E agora, vereador Sabino, quem preside a Minerais do Paraná é o nosso colega da prefeitura, que inclusive que nós aqui resolvemos a questão da carreira dos geólogos, que são poucos dentro da prefeitura, três geólogos na prefeitura, é o colega nosso, servidor Ozen, que é o atual presidente da Mineropar. Então, fazer um apelo ao governo do estado é imprescindível, uma empresa que trabalha com todos os municípios, praticamente do interior, é um desmonte... Uma parte na sequência, vereador. Na sequência. Sem sentido, lembrando que, fazendo aqui o que a ACEMIM, que é a Associação dos Empreendedores, dos Empregados da Mineropar, que fala sobre este movimento pró-fortalecimento institucional do Serviço Geológico do Paraná. É uma empresa que, desde a sua criação, sempre teve a função de cumprir as obrigações de Estado relacionadas ao setor mineral, que é um setor importante, ao meio físico. Ela funciona no Estado desde 1977, essa empresa. E agora, diante, né, muito em face à atuação, eu não quero discutir, eu também sou favorável que haja toda uma contenção, mas existe a forma de se fazer. Então, isto parece-me que veio como orientação do secretário de Finanças, que simplesmente vai fazendo o corte raso nas questões, e realmente houve uma manifestação de um grande congresso de geologia que estava acontecendo agora recentemente, quando chegou essa notícia de uma possível extinção desta empresa estatal, que foi SA e hoje é uma fundação da universidade, uma instituição do estado do Paraná. A sociedade demanda informações geológicas para o planejamento, aproveitamento dos recursos minerais, em especial o uso na construção civil, na agricultura, como nos recursos hídricos essenciais à vida, em especial aos subterrâneos. Convênios e contratos firmados, isso é um outro problema. Quem é que vai honrar esses convênios e contratos firmados entre a Mineropar e outras instituições que têm contribuído tanto para o desenvolvimento da pesquisa aplicada na Universidade Federal do Paraná, no campo da contaminação do meio físico, quanto na agilização do trâmite de milhares de processos de licenciamento ambiental. A ocupação segura do meio ambiente físico ou rural exige um mapeamento de áreas de risco geológico, agravado pelas mudanças climáticas,
A Mineropar trabalha em parceria com a Defesa Civil, elaborando mapas geotécnicos, possibilitando a tomada de ações preventivas fundamentais à preservação de vidas e minimizando a minimização de prejuízos materiais. Com exemplos concretos da intervenção que evitaram perda de vidas e de recursos econômicos no evento de deslizamento da Serra do Mar em 2011. Você foi uma empresa que salvou milhares e centenas de vidas. E às vezes nós não damos o valor a esses técnicos. A indústria mineral paranaense, inclusive aqui eu abro um parênteses, várias instituições estão se manifestando, como o caso da FIEP, o caso da Associação Comercial, porque a Mineropar teve um papel relevante no mapeamento, inclusive com a participação do Grupo Pro Paraná, então presidido pelo Dr. Jonel Schede, e hoje presidido pelo Marcos Domakoski, sobre a questão do mar territorial do Estado do Paraná. Portanto, por todas essas questões, eu quero passar a parte à vereadora Josete. Eu não sei, o vereador Sabino Chico pediu. Do Beraba, por gentileza. Vereador Chico do Beraba, o vereador Sabino Piccolo. Tem a palavra a vereadora José. Obrigada, vereador. Certamente. Mais 10 minutos. Coaduno com as suas ideias, mas, e gostaria de registrar que, obviamente, estarei votando favoravelmente essa moção. E lamentar, né, que nós estejamos assistindo a um desmonte, né, não só no estado do Paraná, como em nível nacional. É uma política entreguista mesmo de setores que são estratégicos para o Brasil. Então, quando a gente fala da Mineropar, nós estamos falando de uma empresa que sempre teve um caráter importante e estratégico, né, para o estado do Paraná. Quando nós tratamos aqui da importância que hoje tem a Copel e a Sanepar, e que elas continuem tendo o controle do estado, no sentido de garantir matrizes que são fundamentais, como a questão da matriz energética, como é a questão dos recursos hídricos, que são estratégicos, né, para o Estado e para o Brasil. E o que nós temos assistido é um desmonte, né, no Estado do Paraná, e vamos pegar como exemplo também o que aconteceu com a Petrobras em relação à questão da mudança da regulação em relação à exploração do pré-sal. Então, aquilo que poderia vir em benefício do país e da maioria da população está sendo entregue, né, para empresas privadas, para multinacionais. E, na mesma lógica, nós abrimos mão de uma empresa paranaense que tem uma história, que tem um papel estratégico. Como bem o senhor disse, também quando a gente fala das questões de prevenção de riscos, como foi no caso do desmoronamento, enfim, do que significou, né, aquela tragédia que aconteceu em Morretes. Quer dizer, que se não existir a Mineropar, que estrutura vai fazer isso? Né? Será que uma empresa privada vai ter a preocupação em realmente fazer um acompanhamento e dar segurança para a população? Vamos pegar o exemplo do que aconteceu em Minas Gerais, né, uma tragédia anunciada, né, onde pessoas morreram e o desastre ambiental ainda não se tem medida de qual impacto em relação ao que aconteceu com um rio que está praticamente morto por conta de uma empresa privada que atua na área de mineração e não teve a responsabilidade com a vida das pessoas. Então, o lucro ele fica acima de qualquer situação que envolva as pessoas, né?
Então, nós vamos votar favoravelmente e espero que nós possamos continuar essa discussão em todos os níveis, aqui na Câmara, em termos de Assembleia Legislativa também, e em nível federal, para que a gente possa realmente impedir, né, essa política entreguista que abre mão, né, daquilo que é nosso acúmulo, daquilo que representa uma história em termos de empresas que são estratégicas para o Brasil. Obrigada. Obrigado, vereadora professora Josete. O vereador abre mão, o vereador Chico. Vereador Sabino Piccolo tem a palavra. Agradecer o espaço para manifestar o meu apoio pela empresa, uma empresa de tradição. Tenho o prazer de conhecer desde o início essa empresa. Nós tínhamos um posto de atendimento do Banco do Estado do Paraná lá dentro e conheço muito bem toda a história da empresa. Empresa importante para a economia do Estado, em todas as avaliações minerais, desde do setor de areia, a exploração de saibro da região, tudo isso daí. Tem o parecer da Mineropar, junto com o IAP, na região aqui de Rio Branco do Sul, nessa região de Almirante Tamandaré, a exploração de calcário, cimento, que é uma riqueza importante do nosso estado, e outros setores no estado afora, né? Então, eu me comungo com a ideia, nós democratas, junto com a nossa vereadora Julieta Reis, vamos votar a favor, porque acho que é uma empresa que tem uma história, tem uma tradição, e até, não sei se os vereadores tiveram oportunidade de visitar, existe praticamente uma exposição de tudo que nós temos de minerais dentro do estado do Paraná, para que os alunos, os estudantes de geologia e quem quiser visitar a Mineropar, está exposto ali na Santa Cândida, no antigo prédio do Banco do Estado do Paraná, onde a gente pode ver a riqueza que o nosso estado do Paraná tem na área de minerais. É uma empresa importante, uma empresa que eu acho que ao invés de diminuir, eu acho que teria que aumentar e explorar mais as nossas riquezas. Votamos a favor, com muito prazer, porque é uma questão justa e merecida. Muito obrigado. Obrigado, vereador Sabino. Eu entendo que é um patrimônio do estado do Paraná e Vossa Excelência disse bem, inclusive desde para o ensino fundamental, ensino médio e a graduação, existe uma exposição e um trabalho excepcional feito pelos geólogos e técnicos e servidores desta empresa. Vale a pena esse reconhecimento, é um museu geológico praticamente que se tem. Nem nós temos a dimensão de quantas coisas e patrimônios esse patrimônio público esse estado tem. Bem lembrou Vossa Excelência, eu solicito apoio nesta votação e vou passar essa moção para colher a assinatura dos vereadores que se dispuserem a assinar também, para que seja algo de estado encaminhado ao senhor governador para que repense esta questão da extinção da Minerais do Paraná, a Mineropar, que funciona como um patrimônio do povo do Paraná desde 1977. E, diante do exposto, ainda que a proposta de extinção da Mineropar como empresa pública não foi precedida de um amplo e profundo debate com o corpo funcional da empresa e com órgãos e entidades da sociedade relacionados ao setor mineral, academia, órgãos regulatórios e de classe de meio ambiente e sustentabilidade, propomos a suspensão de eventual projeto de lei que possa atropelar a busca da melhor e mais adequada solução. Essa é a manifestação da diretoria da Associação dos Empregados da Mineropar. Muito obrigado pela atenção. Vou solicitar o voto a esta moção de apoio e solidariedade e coletar a assinatura daqueles vereadores que assim se disponham a assinar esta moção. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado aos senhores vereadores pelos apartes, pela atenção. Obrigado, vereador Tiago Gimenez. Continue a discussão. Encerrada a discussão e votação. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado.
Próximo requerimento. Noêmia Rocha solicita votos de louvor e aplausos ao Círculo da Oração Louvor Eterno da Igreja Assembleia de Deus, Ministério Madureira, Rita de Cássia. Em discussão, encerrada a discussão e votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Encerrada a pauta, passamos ao grande expediente, não é escrito. Há acordo dos senhores vereadores? Comunicado urgente a casa, senhor. Há acordo. Para um comunicado urgente, vereador Tito Zeglin. Na verdade, parabenizar o capitão Hudson e toda a sua equipe do BOPE pela negociação e libertaram familiares que estavam desde as 6h20 da manhã, sob mira de revólveres no Jardim das Américas, uma família toda rendida, e os policiais com muita habilidade conseguiram libertar estes familiares que estavam lá na rua Ana Berta Roskamp. Parabéns ao BOPE, ao capitão Hudson, e sucesso nesta negociação. Feito o registro, senhores vereadores, registrem suas presenças. Estamos em que fase? Pô? Bruno. Pessoas, pessoas. Bruno. Pede para Noêmia. Passamos ao horário. Vou fazer a rechamada. Primeiro secretário, segundo secretário irá fazer a rechamada dos senhores vereadores. Vereador Johnny Stica. Vereador Johnny Stica, ausente em plenário. Vereador Pedro Paulo. Vereador Pedro Paulo. Registrar presença, por favor. Vereador Pedro Paulo, presente. Vereador Galdino, ausente em plenário. 36 presentes, senhor presidente. 36 presentes. Passamos agora ao horário destinado às explicações pessoais. Está livre a palavra. Não havendo nenhum vereador, damos por encerrada a sessão. Ninguém mais. Convocando outra ordinária para quarta-feira, dia 26 de outubro, hora regimental, quarto do dia, publicar no Diário da Câmara. Muito obrigado.